vocês estão? Eu espero muito que vocês estejam bem. Comecei mais um vídeo aqui, né? Diferente. Vocês estão vendo aí que eu tô no carro, né, gente? E hoje, gente, eu estou indo lá no plano pra passar com assistente social, gente, pra já deixar os meus documentos, né? E saber quanto que vai ficar a cirurgia, né, gente? É a data certa. Eu não sei se eles vão passar logo hoje o valor da cirurgia ou se vai ser só... Não sei se vai ser depois que eles me entrem em contato, eu não sei como é que vai ser. Mas eu vou tá atualizando vocês, tá? Não sei se vocês estão ouvindo direito, né? Por causa do barulho, tá ventando também. Mas é isso aí, tamo indo lá, gente. E em nome de Jesus já deu tudo certo, né? Tô muito, muito feliz mesmo. Deus é maravilhoso, né, gente? Tô levando já todos os documentos, cópia. Então, chegando lá, eu vou ver quanto que vai ficar, né? Não sei se eu falei com vocês, gente. Eu tinha voltado lá no dia da consulta, né? De novo, passei com o doutor de novo, né? Depois levei os exames pra ele. E... aí ele me passou um papelzinho, né, gente? Vai ser mexido em dois nervos, né? Parece que vai ser feita a cirurgia nos dois olhos. Acho que eu cheguei a conversar com vocês, né? Mas depois eu vou explicar direitinho pra vocês, tá bom? Então continue ligadinho aí, que daqui a pouco eu volto. Pessoal, vocês estão passeando, né? Estão bem melhor, graças a Deus, né, Alice? Ficaram ruim da gripe, dando febre e tudo. Tossindo, ainda estão tossindo um pouquinho, mas já estão bem melhor, graças a Deus, né? Mas ficaram ruim, menino. Mas tá aqui os dois. Gente, chegamos aqui no setor de mansões, ó. Porque aqui em Brasília, gente, só tem mansão, ó. Só rico que mora aqui, bebê. Olha. É uma mansão mais bonita que a outra. Olha, gente, é chamado de Parkway, setor de mansões. Vocês já ouviram falar? Bota aí nos comentários se vocês já ouviram falar sobre o setor de mansões aqui em Brasília. Só tem mansão, mansão mesmo, sabe? As mansãozona, ó. Vale mais de milhões, ó. Tanto de um lado quanto de outro. Só mesmo pros ricos, rico mesmo aqui, ó. Pobre não mora aqui não, nessa parte aqui não. Caminhão. Eita, o caminhão, mãe. Olha o caminhão. Como eu tô falando, gente, pobre não mora nessa parte aqui não. Só rico mesmo, ó. Aí tem a estradona ali, ó. Tá vendo ali, ó? Pra eles fazer caminhada. E até que aqui é seguro, gente. A gente não ouve falar de assalto, nada aqui não, ó. Sabe? É bem seguro, sabe? Mas, ó, é cada mansãozona, ó. Que a gente já tá em Brasília, né? Ainda tá um pouco longe do destino da gente. Mas daqui a pouco a gente tá chegando lá. Só queria mostrar um pedaço pra vocês aí, ó. Desse setor de mansões, pra vocês verem, ó. Vocês já viram um lugar assim, cheio de mansão, uma do lado do outro? Já, né? Tem um monte por aí, né? Onde os famosos moram é assim, né? Setor de mansões também, né? Sim, por rumo de São Paulo, Rio de Janeiro, né? Também eles moram assim, né? Assim, tipo, setor de mansão, né? Uma mansão do lado da outra, né? Eu já vi. Aí, ó. Tá vendo? Ah, essa dali, ó. Essas daqui, ó. Olha essa daqui que bonita. Muito, muito lindo, gente. Tá fazendo carinho na Alice. Aí, gente. Olha o Paulo fazendo carinho na Alice, gente. Ô, meu Deus. Tá fazendo carinho na irmãzinha, é? Tá? Você ama sua irmã? Hã? Ó, ele tá fazendo carinho na irmã.
Voltei aqui novamente, gente, para dar continuidade a esse vídeo. Já está no dia seguinte, gente. Confesso para vocês que ontem eu não gravei mais nada, né? Eu ia gravar quando chegasse lá, mostrar para vocês, mas, gente, tava uma fila enorme, enorme. E aí eu fiquei com vergonha, né? Porque tem gente também que não gosta de ser gravado, né, gente? Eu falei, não, eu vou gravar quando chegar em casa. Cheguei em casa cansada, gente, nem gravei, mas hoje estou aqui para atualizar vocês, né? Então, como eu falei, ontem eu fui lá, né, na assistente social para poder dar os documentos, né, gente? Ficou faltando ainda um documento que é a xerox do IPTU, né, gente? É porque ele paga IPTU, né, pra tudo isso eles vê para dar o desconto, né, gente? Quanto mais coisas a pessoa paga, mais eles dão desconto, né? E aí, só que ele falou que no dia do pagamento ele pode levar a cópia, né? E aí, gente, o que que ele falou, né? Eu tive que assinar lá uns termos lá, né? Sabendo, estar ciente, que é uma instituição, tudo e tal, né? E dei os documentos e agora tem que esperar 15 dias, gente, que eles vão entrar em contato em 15 dias pra falar, passar o valor da cirurgia e se caso eu for fazer, né? Eles vão marcar a data lá, né, gente? Mas é isso aí, gente. A minha cirurgia, eu falei que ia mexer nos dois olhos, gente, mas não. Eu li lá no papelzinho que o médico me deu, é só nenhum olho, esse olho aqui, ó. Que vai ser mexido, o olho direito, que é esse olho aqui. Então vai ser mexido nesse olho, só que em dois nervos, tá? Dois nervos desse olho aqui vai ser mexido. Algo que eu não falei pra vocês, gente, a cirurgia possa ser que não fique 100%, tá? Possa ser que melhore só um pouco, possa ser que nem melhore, entendeu? Ou possa ser que, né? Mas, gente, vale a pena a gente... Como é que se diz? Quem tem estrabismo, a gente vale a pena seguir em frente, sabe, gente? A gente fica ciente que a cirurgia possa ser que não dê certo, mas a gente tenta, né, gente? A gente tenta, né? Porque, gente, já teve várias pessoas que fizeram e não deu certo, né? Já teve pessoas que fizeram e deu certo, só que depois voltou, depois de algum tempo voltou. Pode acontecer de voltar de novo, tá, gente? Mas, gente, eu vou tentar, né? Não custa nada pra depois eu também não ficar... Ai, por que eu não tentei fazer, né? Vou tentar, gente. Eu creio, eu determino, em nome de Jesus, eu estou orando que vai dar tudo certo, a minha, né? Como eu falei, existe caso de pessoas que não ficou 100%, né? Ou que não deu certo, né, gente? Continuou torto o olho. Mas são poucas pessoas, gente. A maioria deu certo, a maioria tá aí com o olhinho retinho, bonitinho, né? Então, eu acho assim que vai de pessoa pra pessoa, né? De caso pra caso, como o meu é bem leve, eu acho que possa ser que dê certo, né? E eu estou orando, gente, tá entregue nas mãos de Deus. Deus sabe de todas as coisas, né? Deus sabe de todas as coisas, né, gente? Ele é o dono de tudo, ele sabe de todas as coisas. E como eu falei, foi ele que preparou essa instituição pra mim estar fazendo por lá, gente. Deus tem preparado tudo, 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 gente. Como eu falei pra vocês, gente, a vaquinha ainda está de pé. Se vocês quiserem me ajudar aí com a vaquinha online, né, pra fazer a minha cirurgia, gente. Tá aí, vou deixar o link da vaquinha, vou deixar as minhas contas bancárias, né, se vocês puderem doar o quanto vocês quiserem, tá, gente? A quantidade que Deus tocar no seu coração. Como eu sempre falo, se você não puder ajudar em dinheiro, você pode estar ajudando assistindo os vídeos, assistindo os anúncios, tá, gente? Que eu posso estar ganhando meu dinheirinho por aqui, tá? E assim, gente, eu ainda não consegui esse dinheiro, tá, da cirurgia. Ele me passou lá o valor, gente. A minha cirurgia pode ficar entre 2.500 a 3.500 no máximo, né? Dependendo da minha renda e tudo, ele falou que vão avaliar os documentos. Possa ser que fique 2.500? Possa ser, mas também possa ser que fique 3.000 e pouco, né, gente? Mas eu não tenho esse dinheiro, mas como eu falei, gente, eu vou pegar a ajuda de vocês, né? A vaquinha que eu tenho recebido aí, gente. E o que sobrar, gente, eu vou ver de passar no cartão de crédito, dividir, né? Deus tá no controle, gente. Eu não tô nem um pouco preocupada. Deus tá no controle da situação, né? Ele sabe de tudo, como eu falei, né? Ele sabe de tudo. Ele prepara tudo no momento e na hora certa, né? Desde já quero agradecer a todos que contribuíram, gente, pra esse meu sonho. Foi muitas pessoas que contribuíram. E eu estou muito, muito feliz por cada um de vocês ter me ajudado, tá, gente? Até agora, no momento, eu consegui em torno de R$400. Mas glória a Deus, né, gente? Deus é fiel, né? E é isso, gente. Voltarei aí com os vídeos. Agora estarei postando aí, né? Um dia sim, um dia não. Novamente, né? Quero voltar aí, né? A gente tava um pouquinho afastada, como falei, né?
Mas vou voltar, gente. Mês que vem eu tô pretendendo fazer aí um mês de maio. Maio é 30 dias, né? Maio todo dia. Pra poder compensar aí os dias que eu fiquei sem gravar, né, gente? Mas é isso. Se você gostou desse vídeo, já se inscreve aí no canal, tá? Compartilha com a sua família também, pra ela vir fazer parte da nossa família. Fiquem todos com Deus. Um super beijão. Tchau.